Declaro aberta a reunião da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Cumprimento a todos os presentes, deputado Paulinha, deputada Ana Campagnolo, deputada De Luca, deputado Fabiano da Luz, obrigado pela presença de todos. Temos o deputado Milton Alves, também está presente. Obrigado pela presença. Nós temos apenas um requerimento que eu vou colocar em discussão. Então, em discussão, o requerimento para convidar o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Dionei Tonetti, de autoria do deputado Coronel Mocelin, que vos fala, para participar da reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública, em dia e hora a ser agendado, a fim de explanar sobre a distribuição do efetivo das polícias militares recentemente formados por aquela corporação. Coloco em discussão a matéria. Deputado Mocelin. Fala, meu amigo Fabiano. Mocelin. Mocelin, muito bom dia ao senhor e aos deputados que estão acompanhando. Teria como nós tentar, junto com esse requerimento, além da distribuição dos policiais, nós ver o novo cronograma de distribuição das viaturas das emendas de 2020? Porque as que foram entregues na semana passada foi 2019, né? Sim. Só para a gente ter uma prévia do que quando Já peço você... para ele fazer isso também. Muito Correto, obrigado. deputado Fabiano, correto. De Aprovado acordo por com... todos, então, pela... Sempre é bom saber onde vão as coisas. Ok. Tem mais alguém que gostaria de discutir? Só explicando para os nobres colegas que isso foi um pedido dos próprios parlamentares, porque como o comandante-geral não pode ser convocado pela Assembleia, e aí a pasta atinente à segurança pública é a Comissão de Segurança Pública, então eu coloquei à disposição de convidá-lo para a Comissão de Segurança Pública e fazer a explanação. Se mais parlamentares depois quiserem Entendi participar da bem. reunião, poderão ficar à vontade. Obrigada. Mais alguém? Então, não havendo quem queira discutir, mais quem queira discutir, coloco em votação também, então, pedido de requerimento, além da distribuição do efetivo, a distribuição das viaturas. Quem for favorável, peço que permaneça como estão. Então, aprovado o requerimento. E antes de fazer o encerramento, pergunto se tem mais alguém que queira colocar algum outro assunto. Eu gostaria de fazer um pedido aos colegas. Tem 6 ou 7 projetos que estão com os colegas para ser relatados. Se possível, na própria reunião que a gente for ouvir o secretário, o comandante-geral da PM, antes de iniciar a conversa com ele, nós podermos relatar e fazer a votação, no caso, dos projetos de lei que estão já aqui na Comissão de Segurança Pública. Pelo que eu vi, não são De projetos. acordo, senhor presidente. Pode ser? O senhor que é mais Pode ser, de acordo. experiente, assim, deputado Fabiano? Pode ser, sim, minha Está presidente. dada. Eu só estou preocupado que a deputada Paulinha desapareceu. Ela está aqui, só escondidinha. Brincadeira, brincadeira. Deputada Ana, mais alguma coisa? A Ana é eficiente, ela participa em 2 comissões ao mesmo tempo. Então, para não tomar tempo dos colegas, não havendo mais assunto para ser tratados, declaro encerrada a presente reunião.